E aqui é o Porto Mais, o nome de onde? De aqui. Onde? Do outro lado aqui lá. Sim, mas outro lado mais onde? Onde? Pra mas não sabe onde? Rio Negro. Rio Negro. Negro está aqui, dá 22 quilômetros de largura. Ah, não, estou perguntando, né, sobre Porto de Manaus. Ah, o Porto de Manaus. O Porto de Manaus é de aqui, mais um Porto Mais longe de onde? Pra lá. É? Não é Tabatinga? Ah, tá falando a fronteira, né? Sim. É, Tabatinga. Tabatinga e Belém. Ah, Belém, até Belém vai? Belém vai. Quantos dias são? 5 dias. 5 dias. Mas eu ouvi falar que tem muito acidente. É, é difícil. Porque leva muito passageiro, então é. Aí acontece, né? É, navio, muito grande. Claro.